Povo brasileiro pelo Brasil, mexe faz tudo, vendeu esse som. Ele tá aí um tempo parado, encostado, olha a situação. Vou começar um serviço de recuperação, a gente vai fazer uma reforma aí neles, né? Uma limpeza geral. Vocês vão acompanhar essa transformação, que é o Mexe Faz Tudo. Aquele mais humilde da internet, que não conhece a arrogância, ele tá um passo à frente dos deuses. Bora lá começar a reforma do som. Então, pessoal, o resultado é esse daí. Próximo vídeo vai ser o amplificador também, né? Os amplificadores, vou mostrar ali próximo para vocês. E os dois caixas graves, dois falantes de 18 polegadas, trabalha lá dentro. Cobrir, se dá para ver aqui, a alcatifa ali. Essa frentezinha, aquele forro. Vou aproximar. Deixa eu fazer logo uma imagem pra gente colocar o antes e o depois. Vamos colocar aqui, do jeito que tava e como ficou agora. Deixa eu pegar uma imagem melhor. Tem que abrir um portão. Aqui tá sem luz aqui na frente. Essa frente aqui, eu abri um portão para pegar um pouco de luz. Pronto, deixa eu pegar aqui a imagem pra gente comparar o antes e o depois. Colocar um do lado do outro aí. O dono dele tá vindo buscar no sábado. Tô gravando isso aqui na terça, né? Postando na terça. Vou aproximar para mostrar a vocês. Cobrir a alcatifa essa frente. Essa outra frente. Esse aqui tá tudo aberto ainda, tá solto. Essa distânciazinha porque ele tá solto. Se aproxima mais aqui. Forrei aquela parte. O resto tinta. Sim, olha aí os gabinetes dos amplificadores que vão ser também reformados. Viu? O próximo vídeo vai ser a reforma deles. Trabalha dois de 18. Mais dois de 10 polegadas ali dentro. Ainda falta pintar também ali. Dois de 10 polegadas já lá dentro. Duas cornetas, dois tweeters. Eu tinha um DTI, eu vendi os drive DTI. Tem agora uns tweeters e corneta bem simples. Mas esse camarada faz um estrago, meu amigo. Falo pra vocês, o bicho tanto tem grave. Projeto de grave aí, ó, top demais. Eu peguei lá na Sombox. Aí eu saí vendendo parte do som. Eu vendi outra caixa grave, que esse amplificador ele puxa fácil aí 3 graves. Ele é mono. Aí, mais uma vez. A lateral é tipo um corino, cobri todo ele. Aquele
sair dali, aquele pedaço de tábua é para dar um reforço lateral, né? Para ficar bem firme. Vou mostrar um pouquinho para vocês também dentro desse amplificador. Esse é o que toca nos médios e nos agudos. Olha o tamanho desse camarada. Deixa eu colocar minha mão perto aqui para você ter uma ideia. Bem maior do que a minha mão aqui. Enorme esse camarada, enorme. Aí tem as duas placas com transistores. Aí aqui na frente tem aqui os capacitores, né? Aqui a gente tem uma placa reprodutor de mídia, né? E tem uma placa pré-amplificador com controle de grave, médio e agudo. Acho que é por conta desse amplificador aqui. Esse bicho tem uma presença muito forte em voz. Na parte de agudos e médios. Tem um grave também, mas agudos e médios eu acho que é por conta desse pré-amplificador. A configuração dele deve estar assim, nele que faz o processamento aí do áudio. Se você aumentar mesmo, o bicho grita de torrar tudo. Falante, lado médio, estuído, tudo. O bicho grita que sem pena, viu? É de doer no ouvido tudo. Então é isso aí, pessoal. O próximo vídeo vai ser a reforma dos amplificadores. Ah, sabe que eu esqueci. Manda um beijo pra mim aí, viu?